Saudações, meu irmão, minha irmã. Hoje, sexta-feira, mês de novembro, nós estamos no dia 8 de novembro, rezando, louvando, agradecendo, bendizendo o Senhor nessa oração da noite. Sinta-se na presença do Senhor, tá? Que o Senhor esteja sempre com o seu coração dentro dele, agindo através de você na vida das pessoas. E que você seja uma pessoa muito abençoada. Que o Espírito de Deus esteja aí com você. Quero dizer a você para preparar a sua água, porque daqui a pouco nós vamos juntos abençoá-la, ok? Olha, se você está aí no YouTube e no Facebook, curta esse vídeo, por favor. Não se inscreveu ainda? Inscreva-se no meu canal, compartilhe esse vídeo também com outras pessoas. Deixe os seus comentários e intenções aí nos comentários, ok? Venha estar comigo também trabalhando na evangelização de uma maneira prática. Como é importante nós sermos práticos e evangelizarmos juntos, rezar uns pelos outros e também colaborar na evangelização. Porque quem colabora na evangelização tem méritos de evangelizador. Venha fazer parte da obra de Cristo, venha trabalhar comigo para levar o amor do Senhor, a conversão, as bênçãos, as libertações e livramentos a tantas pessoas. Como é importante nós vermos tantos testemunhos, pessoas rezando, agradecendo, bendizendo, porque encontraram a graça de Deus em suas vidas. E para fazer parte dessa família de evangelização é muito simples. Você liga para nós em horário comercial nesse telefone, 0 operadora 11 3509-8500, ou você entra em nosso site, também é muito fácil, obradecristo.com.br. E se quiser ainda fazer o seu cadastro diretamente, pega o seu celular aí, aponta para esse QR Code, a câmera do celular aberta para o QR Code, clica no linkzinho que vai aparecer, né? Isso mesmo, e você vai ali ver uma aba chamada Novo Cadastro, área de segurança. Preencha ali os seus dados certinhos para a gente não errar, tá? Então manda certinho os seus dados para que assim eu possa lhe enviar uma carta mensal. Nesse momento em que você me enviar esses dados, fizer o seu cadastro formalmente, você é membro dessa família de evangelização. Quero agradecer muito, viu, por você estar comigo, levando o Cristo aos corações. E bem-vindo, bem-vinda, você que começa a fazer parte do Evangelho junto conosco. Deus te abençoe, venha fazer parte da obra de Cristo. E olha, hoje eu quero rezar com você o Salmo 130, que é um pedido de ajuda ao Senhor. E antes de fazê-lo, vamos invocar a Santíssima Trindade com muita fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Peçamos o Espírito de Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Escute, reze comigo, acompanhe a minha voz na leitura do Salmo 130. Ó Senhor Deus, eu te chamei quando estava em profundo desespero. Escuta o meu grito, ó Senhor, ouve o meu pedido de socorro. Se tu tivesses feito uma lista dos nossos pecados, quem escaparia da condenação? Mas tu nos perdoas e por isso nós te tememos. Eu aguardo ansioso a ajuda de Deus, o Senhor. Eu confio na sua palavra. Eu espero pelo Senhor mais do que o vigia espera pela aurora, mais do que o vigia espera pelo nascer do sol. Povo de Israel, ponha sua esperança em Deus, o Senhor, porque o seu amor é fiel e ele sempre está disposto a salvar. Ele salvará Israel, seu povo, de todos os seus pecados. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu aguardo ansioso a ajuda de Deus, o Senhor, e confio na sua palavra. Que as palavras desse salmo cultivem em nosso coração esperança, principalmente na hora das dificuldades em nossas vidas.
E agora vamos ouvir o que a palavra de Deus tem reservada para nós na leitura e na meditação dela. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Mateus capítulo 13, versículos de 24 a 30. Jesus contou outra parábola. Ele disse ao povo assim: o reino do céu é como um homem que semeou sementes boas nas suas terras. Certa noite, todos estavam dormindo. Veio um inimigo, semeou no meio do trigo uma erva ruim, chamada joio, e depois foi embora. Quando as plantas cresceram e se formaram as espigas, o joio apareceu. Aí os empregados do dono das terras chegaram e disseram: patrão, o senhor semeou sementes boas nas suas terras. De onde será que veio esse joio? Foi algum inimigo que fez isso, respondeu ele. Eles perguntaram: o senhor quer que a gente arranque o joio? Não, respondeu ele, porque quando vocês forem tirar o joio, poderão arrancar também o trigo. Deixem o trigo e o joio crescerem juntos até o tempo da colheita. Então eu direi aos trabalhadores que vão fazer a colheita: arranquem primeiro o joio e amarrem em feixes para ser queimado. Depois colham o trigo e ponham no meu depósito. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho, meu irmão, minha irmã, possam nos levar à vida eterna. Muito bonita essa parábola que o Senhor nos apresenta do joio e do trigo. Talvez você não conheça o joio, que é a semente ruim. Ela é muito parecida com o trigo, por isso é que Jesus diz que não se arranca os dois juntos, porque pode ser que o trigo também se perca. A diferença é na hora da colheita. Eles são muito parecidos mesmo. Muito mesmo, viu, meu irmão e minha irmã? Vou até colocar aí essa foto, estou colocando aí essa imagem para você ter uma noção. Na hora da colheita, quando a gente mexe a folha do trigo e a do joio, a gente sabe o que é um e o que é o outro. Você percebe aí que o joio ele é vazio e ele se espalha na mão. E hoje essa palavra do Senhor, ela vem mostrar para nós que o alimento que nos dá vida também pode nos levar à morte, se nós nos enganamos. É isso mesmo. A boa semente aqui, veja bem, a boa semente é a palavra do Senhor, que é plantada aí nesse terreno bom do nosso coração, da nossa vida. É quando nós deixamos o Senhor tomar conta de nós, o nosso coração sendo bom é terra boa, onde produz fruto bom. E a semente ruim, esse joio, é a mentalidade desse mundo que também é plantada. Enquanto nós estamos dormindo, dormindo aqui quer dizer o quê? Baixando a guarda. Quando nós perdemos a vigilância, orai e vigiai sem cessar para não cairdes em tentação, porque o espírito é forte, mas a carne é fraca. Quando nós permitimos que os nossos pensamentos, nossas palavras e atitudes, por consequência, nos levem a más ações. O inimigo de Deus, preste bem atenção no que o padre está dizendo, ele trabalha na hora em que nós relaxamos o nosso zelo. Quando nós deixamos de cultivar a palavra boa que foi semeada em nós. Quando nós deixamos de orar. E o inimigo, ele sabe nos impressionar. Por isso, muitas vezes, ele nos confunde. Viu o que eu falei do joio e do trigo? São muito parecidos. Ele confunde nossas ideias. Então, nós achamos que também o joio pode ser uma coisa boa, maravilhosa. Nós não vamos saber distinguir, muitas vezes. Muitos não vão distinguir. E nós acolhemos, inclusive, sugestões do inimigo de Deus como sendo coisas boas,
às vezes, quando não temos capacidade de distinguir de forma precisa, podemos estar enganados. Podemos nos confundir. E em todas as ocasiões da nossa vida, principalmente nas escolhas que nós fazemos, nas decisões que nós tomamos, quando nós temos que optar ou decidir por alguma coisa, precisamos sempre pedir a orientação de Deus. Precisamos estar muito atentos, porque o inimigo de Deus é sutil demais. E ele vai nos oferecer, na hora que baixarmos a guarda, porque não buscamos o Senhor, a semente do mal, como se fosse uma coisa boa, algo maravilhoso, sugerido por Deus. Olha só a astúcia do inimigo de Deus. Quando planta o joio na boa terra, no bom terreno do nosso coração. Na maioria das vezes, nós podemos cair nessa cilada, sim, meu irmão, minha irmã. E aí é que o Senhor vem nos recomendar tempo de maturação, de discernimento. Não podemos, à primeira vista, querer arrancar o mal pela raiz. Sem termos essa convicção daquilo que estamos pretendendo, daquilo que estamos querendo, podemos nos perder no meio disso. Por isso, orar, vigiar e pedir a luz de Deus para as decisões que nós tomamos, para as coisas que nós falamos, para as coisas que nós queremos falar. O joio e o trigo se confundem, como eu lhe disse, em aspecto, em aparência, mas o efeito é muito diferente. Cuidado para que você não haja na sua vida segundo o joio, achando que coisas ruins que você faz são abençoadas por Deus. Às vezes, coisas boas, nós sabemos perfeitamente que são de Deus e aquelas que nos causam dúvidas se são boas ou não. Somente aquelas pessoas que não seguiam por Deus vão dizer que são maravilhosas. O trigo, meu irmão e minha irmã, é alimento que vem de Deus para nossa alma. O joio é veneno. O joio é veneno que vem do inferno, que nos leva para a morte. E muitas vezes, na conveniência, nós tomamos esse veneno na raiva, na ira, no desejo de vingança, quando estamos tristes. Portanto, Jesus vai dizer: trigo e joio estão dentro de nosso coração. Trigo e joio estão dentro da sua vida, aí dentro de você. E nós precisamos pedir ao Senhor, com muita paciência, a graça de saber identificar com um olhar clínico. Pedir ao Senhor essa graça de identificar aquilo que realmente nos dá vida e aquilo que nos leva à morte. Para que conscientemente nós possamos cortar, aí sim, o mal de uma vez pela raiz. Façamos uma análise. E se nós fazemos essa análise, nós vamos perceber o joio. E o joio, muitas vezes, ele vem como resposta à mágoa que alguém causou em nossa vida, o desânimo que nós temos no nosso coração. O joio se manifesta como o medo que nós temos, a indecisão, que muitas vezes mostra também covardia, essa falsa modéstia que nós podemos ter, com aparência de humildade, essa ambição desnorteada que muitos têm no coração. O nosso crescimento humano, ele é desnorteado muitas vezes pela ambição que nós alimentamos dentro de nós. Os desejos da carne, sim, a concupiscência da carne, o mal dos pecados do prazer, que podem confundir a nossa vida, os desejos da nossa alma, a nossa própria indiferença diante das coisas de Deus, sim, a passividade, por exemplo, eu não estou nem aí, eu faço o que eu quiser e eu não faço nada também para mudar o mal que eu estou vendo diante de mim muitas vezes, a acomodação, preguiça, os pecados capitais, agulha e assim por diante. Jesus vai dizer: vigiai e orai.
Porque enquanto nós dormimos, quando nós baixamos a guarda, o inimigo trabalha contra nós, o inimigo trabalha contra você. Por isso, meu querido, minha querida, não dê guarida ao inimigo de Deus. Nem nos seus pensamentos de tristeza, medo, desânimo, não dê guarida. Mesmo quando a tristeza, o medo ou o desânimo tomarem conta de você, não dê guarida ao inimigo. Confie que a palavra de Deus é a bússola que guia seus caminhos, que mostra para você a verdade e aquilo que realmente vai dar boa colheita na sua vida. Identifique, se você não consegue, ore ao Senhor para que você identifique qual o joio que existe no seu coração. Tá bom? Ore, ore mesmo. Peça ao Senhor discernimento, inclusive para que você tenha desejos que condizem com os pensamentos de Deus e não com os pensamentos deste mundo. Assim nós iremos ter maior clareza sobre aquilo que nós realizamos e o que deve frutificar na nossa vida, sabendo que esse joio que também cresce no coração de cada um de nós será um dia recolhido e lançado na geena, no fogo do inferno. Que o seu caminho seja de luz, de grande discernimento. Que o Senhor ilumine a sua vida e santifique os seus passos. E que você nunca se entregue ao inimigo que a todo tempo quer assolar a sua vida. Por isso eu rezo por você, intercedo por você, e peço que o Senhor lhe proteja de todos os seus inimigos. Amém. Nesse momento, vamos apresentar ao Senhor nossas intenções, nossas preces, os pedidos, agradecimentos e oferecimentos do nosso coração. Iniciamos isso rezando a oração que Jesus mesmo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pedimos primeiramente a bênção para nossa água, essa que você agora apresenta diante do Senhor, e se você não a tem, faça sua oração reforçando a nossa prece, tá bom? Vamos iniciar. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra. Senhor Deus, Todo-Poderoso, bondoso e misericordioso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados, alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Senhor, concedei, por vossa bondade e infinita misericórdia, que jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com um coração puro, evitando o perigo do corpo e da alma. Senhor, vos pedimos também que aqueles que desta água tomarem, ou por ela forem aspergidos, e também os ambientes onde ela tocar, recebam graças sobre graças e bênçãos sobre bênçãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada e faça um momento de oração em seguida.
Amém. E vamos pedir também a bênção para as intenções que você me enviou pelo site, aí pelas redes sociais, nos comentários. Você que também pediu orações ligando para nós ou mandando uma carta. Vamos pedir também pelas orações, necessidades agora apresentadas por você ao Senhor nessa oração da noite. Senhor Deus, todo bondoso e misericordioso, Pai onipotente, vós que nos dais bens, graças, saúde, paz e infinita misericórdia derramada por nós, porque sois um Deus de bondade. Nós vos damos graças pelos vossos benefícios. Humildemente vos suplicamos que, tendo sido conservados sãos e salvos pela infinita bondade vossa, sejamos sempre mais também protegidos debaixo de vossa sombra. Nós vos louvamos, damos graças e bendizemos por tudo aquilo que já recebemos e imploramos, Senhor, de vossa bondade e clemência para que possamos viver sempre livres de todo mal, vício, má conduta, de tudo aquilo que possa interferir e atrapalhar a nossa vida no corpo ou na alma. Senhor Jesus Cristo, Filho amado de Deus Pai, abençoai todas essas pessoas que nos enviaram estas intenções e estas que agora se apresentam com suas intenções diante de vós. Olhai, Senhor, por estes vossos servos. Restituí-lhes, nós vos suplicamos, a boa disposição do Espírito, para que possam lutar e vencer as batalhas de cada dia e sempre manifestarem gratidão pelas graças já alcançadas de vossa imensa bondade. Amém. E ainda pedimos ao Senhor com fé, alma de Cristo, santificai-me, corpo de Cristo, salvai-me, sangue de Cristo, inebriai-me, água do lado de Cristo, lavai-me, paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me, dentro das vossas chagas, escondei-me, não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Receba a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão de todos os anjos e santos do céu. Desça sobre você, sua família, suas intenções e necessidades, sobre todos os seus. Alegria, paz, saúde e a bênção de Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a você que me acompanhou até agora, nessa oração da noite. Você que está nas redes sociais, curta o vídeo, compartilhe, deixe as suas impressões e intenções nos comentários, inscreva-se no meu canal. Se ainda não se inscreveu, lembre-se de curtir, hein? É muito importante para nós. Faz assim o vídeo ser levado ainda mais adiante. É, você que também está aí na Rede Brasil de televisão, entre lá no meu canal do YouTube, do Facebook, inscreva-se lá, tá bom? E olha, você que me acompanha onde quer que esteja, vamos juntos fazer parte da obra de Cristo. Cadastre-se pelo telefone, horário comercial, 0 operadora 11 3509-8500 ou entrando em nosso site www.obradecristo.com.br. Eu preciso muito de você, venha fazer parte dessa família de evangelização, de amor, de bondade, que leva sempre mais Cristo aos corações. Você tem a comodidade do QR Code aí, é muito fácil, viu? Pega o seu celular, mostre aí na câmera, abra a câmera do celular, sim, e você aponta aqui para o QR Code, vai lá e clica no link. Assim que a sua câmera ver o QR Code ali, você clica no link e já entra na área de cadastro dentro do nosso site e faz ali o seu cadastro, fazendo esse caminho de evangelização, iniciando conosco esse caminho de amor, tá bom? Olha, muito obrigado a você que já está comigo na obra de Cristo. Desejo muita paz, luz e bênçãos. Você que vai começar hoje, seja bem-vindo a essa família de amor. Meu irmão, minha irmã, fique em paz e até amanhã na graça de Deus, em nossa oração da noite. Que o Senhor sempre te acompanhe.
Muito obrigado.